pessoal, hoje eu vou fazer outro vídeo de slime. Então, produção, solta a vinheta. Então, gente, agora eu vou falar os ingredientes. Cola transparente, uma espátula, um pote, espuma de barbear, gente, erro de gravação de novo, ativador Borax, o ativador parece um negócio, não sei, gente, coloque aqui nos comentários. Corante violeta, rosa, corante rosa e glitter dourado. Então, primeiro eu vou começar com a cola. Vou botar tudo, porque já tem pouquinho. Não sai nunca. Pronto, já botei. Gente, agora eu vou botar espuma de barbear. Tem que botar muito. Tá bom. Agora eu vou botar o corante. Eu não sei se é roxo. Tá bastante. Vou deixar aqui mesmo. Agora eu vou pegar o rosa e botar. Só tem um pouquinho que eu vou botar tudo de pouco. Eu vou botar o tudo. Ui, tá difícil demais. Tá bom. Agora eu vou botar o glitter. Vixe, gente, caiu tudo. Vixe, tá bom, gente. Gente, tô toda glitterosa. Agora eu vou botar, né, o ativador. Tá, agora tem que mexer, né, Maria? Tem que mexer. Quanta espuma de barbear que eu botei, aí vai virar uma névoa. Então, gente, olha o resultado como é que ficou. Eu não consigo mexer de jeito nenhum. Aí eu vou mostrar aqui. Eu vou ficar quietinho aqui pra mostrar o barulhinho. Ficou super satisfatório. Eu não sei falar, gente. Satisfatório, agora eu lembrei. Eu botei muita espuma, por isso ficou assim. Parecendo um pedaço de nuvem ou algodão doce. E também tá holográfica. Eu vou tentar aqui fazendo uma bolha, só que não, né? Ixi, não consegui não. Peraí, gente. Vou tentar fazer. Gente, eu não tô conseguindo. Eu vou tentar de novo. Aí ele faz a bolhona aqui, isso. Gente, aqui eu vou tentar de novo. Vou tentar. Agora sim foi. Ih, vixe, gruda na minha mão. Peraí. Agora eu vou mostrar como é que minha mão tá glitterosa. Tá cheio de slime direto. Aqui. O segredo da slime pra ficar boa é deixando ela descansar. Antes ela tava bem branquinha, aí agora olha a cor que ficou. Ficou meio a cor do corante. Ficou mais glitterosa. Então agora dá pra fazer bolha. Então eu vou fazer bolha. Aqui. Peraí. Viu, gente? Ainda faz uma bolha aqui pra estourar.
Eu vou fazer outra, né? Pra quem né, não viu. Se, né? Alguém foi ver outra coisa. Gente, entrou na minha boca de tanto grande.